Oi, gente. Mais um dia aqui na maratona de dezembro. Espero que vocês estejam curtindo muito, porque eu estou ficando endoidecida de gravar vídeo todos os dias. Mas trago notícias boas. Hoje é vídeo de comprinhas da Shopee. Gente, assim, eu simplesmente viciei todo mundo aqui de casa comprando na Shopee, porque todo mundo tá comprando lá agora. E quem não é daqui de casa, né? Porque o Gabriel também endoideceu na Shopee e agora tudo ele quer comprar na Shopee. Assim, eu não vai ter link hoje e não vai ter preço e nem prazo de entrega. Por quê? Como outras pessoas estão comprando, eu não tenho acesso no meu celular e daí eu acho muito chato ficar pedindo pra mandar as coisas. Mas assim, você encontra muito fácil se você pesquisar na Shopee. Tem várias opções desses produtos, vários vendedores, e aí você analisa qual o vendedor tem mais avaliação positiva e compra. Por uns negocinhos que a minha mãe comprou, que assim, gente, eu vou mostrar aqui, e aí no final do vídeo eu vou mostrar como eles estão lá embaixo e vou mostrar outras coisas que estão lá fora que eu vou falar aqui também, tá? Começando por essas esferas de vidro. Vem cinco esferas dessas aqui. E é pra você. É esfera, gente. Agora eu não sei se é esfera. É pra você colocar coisinhas aqui dentro, ó. Você pendura uma cordinha e geralmente pendura assim no teto, né? E aí eu vou mostrar depois como que a gente fez. A gente colocou umas pedrinhas, colocamos suculenta dentro e ficou lindo, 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 gente. Mas também tem outra ideia. O que eu vou mostrar depois aqui, que você coloca dentro assim, fica sensacional. Então, minha mãe comprou esse aqui. Cinco dessas, eu não sei o preço, não sei quanto tempo demorou, mas pesquisa na Shopee que você vai encontrar várias. Aí eu não sei o que que deu na minha mãe. Ai, eu tô até perdendo uns coisinhas aqui. Que ela decidiu comprar balão. Sim, veio uma ideia na cabeça dela e ela disse: vou comprar balão. Aí ela comprou o balão, assim. E dourado. Dourado. E esses daqui tem bolinha dentro, quer ver? Ah, claro, tem uma borrachinha aqui. Mas enfim, vocês estão vendo, né? Tem umas bolinhas dentro. Então ela comprou, vem cinco desse branco, porque tem um lá já cheio na garagem. E ele fica transparente só com esses douradinhos assim dentro, fica bem bonito. E cinco desses dourados assim inteiros, que não tem nada dentro. Esse aqui, gente, não faço a mínima ideia de quanto custou. Eu nunca comprei balão na Shopee. Mas veio com um brindezinho. Veio um chaveirinho de brinde. Aí vem o chaveirinho. Ela comprou também pro Natal essas luminariazinhas que acendem e
ficam piscando coloridas, olha. A de pinheirinho. Eu vou apagar a luz aqui pra vocês verem melhor. A de pinheirinho e a do Papai Noel. Eu achei muito lindinha. E fica bem bonitinho o pinheirinho. Agora. Então, comprou essas duas aqui. Essa aqui foi em torno de R$ 5 cada uma. Amei, amei essa. Tá. Aí o namorado da minha mãe comprou umas luzes. Ele comprou uma luz de sensor para colocar ali no deck da piscina, que eu vou mostrar para vocês no final do vídeo, porque ela já tá pregada na parede. E comprou essas luzinhas de LED, que é com a bateriazinha assim soltinha, que não precisa ir na tomada. E já tava lá fora, inclusive eu tirei para mostrar para vocês. Olha. É assim, ó, as luzinhas, e esse é um fiozinho bem maleável. E a luzinha é super pequenininha, mas fica lindo, gente. Olha, vou apagar a luz aqui de novo. Linda, né? Olha. Aí ele comprou essa aqui. E ela tem várias funções, ó. Coloridinha. E comprou também essa que é. Ui! Que é branquinha. Só branquinha, daí não fica colorido. Essa também tem. Cada uma tem seu charme, né? Mas eu gostei mais da coloridinha. Achei muito legal. E esse aqui que eu falei, que fica bonito. Colocar dentro dessas esferinhas aqui. Quer ver? Eu vou colocar uma pra vocês verem. Que eu vi uma inspiração no Shopee e achei bem legal. É que aqui, tipo, estoura muito a luz. Mas de perto dá de ver cada corzinha dela assim. E fica muito bonito, gente. Muito bonito. Amei. E como esse aqui não é meu, com certeza eu vou comprar uma na Shopee pra fazer. Olha lá atrás. Que bonito. Chega até a ofuscar o olho de tão bonito. E agora fiquem com um videozinho das outras coisinhas aqui que já estão fora de lugar e depois eu volto e me despedir de vocês. Foi comprado essa luzinha de LED. Ela é com uma caixinha de bateria. Pode mudar, ó. Ficou assim. Aí essas luzes que estão ali, as três também foi comprada. Ela é de sensor, ó. A hora que eu chegar mais perto, ela acende. Então são três luzes dessa. E aqui, essa aqui que foi de outra cor, né? Olha só, essas daqui. Aí a gente colocou umas pedrinhas. Essa aqui é argila. Esqueci o nome. E colocamos um cactozinho dentro também.
E vamos pendurar, tá? Então ela vai ficar penduradinha assim com aquelas cordinhas assim que tem. Aqui também a gente colocou pedrinhas e cacto. Aqui suculentas. E aqui suculenta também. Esses daqui então, e mais aquele que eu mostrei lá pra vocês, tá? São cinco ao total. E eles são bem, bem, bem feitinhos. Foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar a sua contribuição aqui embaixo, de comentar e de se inscrever aqui no nosso canal. E até o próximo.